vaca. Os presos vão maltratar a gente. Calma, rapaz. Nunca ouviu falar que o peixe morre pela boca? O negócio da cadeia não se expõe, entendeu? O negócio é falar pouco. Pouco? É. Haja o que houver, fala pouco. Tá. Esse é o lance. Vai por mim. Tá. Fala pouco. Tá. Rapaz. Ô, novato! É pra ficar pianinho, ouviu? Tu sabe quantos machos tem aqui dentro? Pouco. O quê? Assim tu ofende a galera, mané. Aí, rapaziada, pau no gordinho! O senhor disse que era pra eu falar pouco? Entende tudo errado.